Fala pescadores, tudo certo com vocês? Então, vou dar uma dica aí, como é que faz o filé da traíra, tá? De um jeito bem fácil e simples. Eu não sou profissional em fazer filé, então eu faço o básico do básico ali, mas já vai dar para vocês terem uma noção e aprender a fazer.